Bom dia com Jesus. Amém. É sobre televisão em casa. Ele conseguiu criar seus filhos até que o caçula completou 12 anos de idade sem televisão em casa. Eles pediam e ele não cedia. Mas eles assistiam de qualquer maneira lá fora. Eu combinei com eles de eles comprarem e pôr no quarto. Na dependência, eu creio assim. Eu sou obrigado a estar, eu não aceitei. Assim, no lugar que o irmão tem que estar, ele não aceita. É porque lá no quarto eu entro, se eu quiser, mais ou menos assim. Acho que estou indo no caminho, né? E ele está dizendo para explicar isso para ele, como a necessidade dele. Eu acho que o senhor, há determinadas perguntas que, se fossem tratadas particularmente, seria melhor. Às vezes a gente dá uma resposta compreendendo, ela tem até ofício sacerdotal. Então outros já entendem de outra forma, eles não vão entender aquilo que Paulo disse, eu não o Senhor. Muitos não conhecem a autoridade apostólica. Em certos casos, cada caso deve ser analisado particularmente. Agora, de um modo geral, fica difícil, porque muitos podem entender, bom, a plataforma já está apoiando a televisão. Logo eu vou receber outras bilhetes, cartas, refutando aqui. Vocês entendem? Não condenando as pessoas que o fazem, mas causa uma certa dificuldade de dar determinadas respostas em público, por causa de outros, que cada um forma também, claro, com todo direito, a sua opinião própria dentro da mensagem, nas escrituras. Muitos são sujeitos até ao legalismo, outros. É difícil, não é? Isso falando assim de um modo geral. Agora, infelizmente, vocês entendem, a gente tem que falar com os filhos. Quer dizer, vocês estão, os filhos, é claro, não vocês, os filhos que fazem isso, não é? Forçam os pais a, com dor no coração, com pesar, e muitas vezes a mãe, a esposa ou o marido força aquilo a entrar, e resultado, depois a casa é assaltada, a própria pessoa que sofreu dor no coração, que não queria aquilo, depois ela pode até cair, será mais prejudicada por aquilo mais tarde. Ela acaba indo aceitando devagarzinho, e daí a pouco fica pior que os outros. Agora, nós temos que entender uma coisa, que a televisão é uma desgraça, diz o profeta, sabendo que não é a televisão que vai levar o povo para o inferno. Eu não estou... Por isso que é difícil fazer. Muitas pessoas entendem que as pessoas só vão no rapto, só irão no rapto aqueles que não tiveram televisão. Chegam até a pensar assim. Quando nós dizemos que o pão da ceia não pode ser feito numa casa que tenha televisão, mas não quer dizer só a televisão, numa casa que tenha atmosfera cristã, que
cujo o pai é a cabeça do lar, e coisa assim, não é? Então fica custoso a gente compreender a situação de um pai, de uma irmã, de um irmão em determinadas coisas de uma forma pública, porque outros caem, entram em dificuldade, não sei se o irmão está entendendo. Agora, eu me dirigiria aos filhos. Por que vocês fazem isso? Eu não estou falando de vocês aqui, não é? Diria, a fita vai. Por que que os filhos têm que fazer isso? É uma condição do tempo que nós estamos vivendo. Então, um pai me procurou chorando, porque sua filha com 11 anos, ela trancava a porta do quarto, ia dormir, benção pai, benção mãe, oravam. Ela saltava a janela e ia ver televisão na casa do vizinho, com rapazes pervertidos e tudo. Agora, isso aí, quando a pessoa quer fazer alguma coisa errada, quando eu quero fazer, você quer fazer, você faz de qualquer maneira. Pula o muro, faz trambicar de toda maneira. Leva a comida, bolinho no hospital, depois vomita até uma hora. Mas é isso mesmo. Então, meu irmão, aí fica custoso, o senhor entende. Essa é a condição do tempo que nós estamos vivendo. Agora, o irmão Brand disse, um irmão fez uma pergunta para ele, eu não sei, parece que o irmão fez a pergunta, dá a entender que fez a pergunta para o irmão Brand para servir para outros, né? Escuta, irmão Brand, a televisão é uma desgraça, é uma maldição, não é, irmão Brand? Ele disse assim, irmão, como também o telefone, o jornal, assim por diante. Então, é uma coisa que nós não temos como tirar da mensagem, da palavra, aquilo que é contra. Contra é contra, está errado, está errado. Então, nós estamos de acordo com a mensagem, de acordo com a Escritura. Nós não vamos mudar a mensagem, torcer, interpretar, como 1 Timóteo 3, eu sempre bato no plenário com os pastores. Gente, não vamos mudar nada, não. Se nós vamos pela soberania, tudo bem. Nós não preenchemos aqui, está tudo bem. Deus se agrada de nós reconhecermos que não preenchemos aquilo e só temos que ir à frente pela soberania. Agora, torcer, interpretar e adaptar isso aí, que nós nunca devemos fazer. Então, o profeta está contra a televisão? Está. Não pelo aparelho, o aparelho que está ali dentro. Ele disse que estava contra os programas que aparecem lá, a coisa que aparece lá. Como eles já constataram que não há mal pior, ou tanto quanto os outros dos intocáveis, das máfias, né? Pela metralhadora assassinando. Não sei, os desenhos animados é a agressão do mesmo jeito das crianças. Então, o lobo lá agride o outro, a ovelha morre, sei lá o que for, mas é agressão. É o bicho e o outro patinho lá sendo esperto e coisa e tal, espertinho, né? Então, é isso aí que está acontecendo. Agora, ele estava contra a matéria que é apresentada, tanto é assim que ele disse, ela podia ser uma bênção para a humanidade, dependendo do que vai apresentar ali. Agora, viu, irmão, eu diria uma coisa que talvez possa pesar na consciência de alguns, mas o certo é que não tem como. Ele disse, se eu construir uma casinha, uma caixa de cimento bem ultra forte, botar José lá dentro, eu não terei como salvá-lo. Eu, para mim, se tratando desse caso, não é que ninguém vai impedir, mas não tem coisa pior hoje do que a escola. Não tem coisa pior do que a escola. Agora, não tem coisa pior do que aprender a ler, não estou falando isso, do que estudar,
as leis, a matemática, não é isso, não. Estou falando do ambiente, o ambiente das escolas. A corrupção que existe dentro dos colégios, a depravação. Então, a única solução é subir. Agora, se você pode não ter, não tenha. Se você não pode não deixar de ter, como é que você vai fazer? Não é certo? Seria menos um mal. Mas acontece isso, que eles pegam e vão ver lá com os vizinhos. E essa é onde os pais vão ficando no canto da parede. Bem-aventurados filhos, bem-aventurada a família, que coesa, de mãos dadas, fecha cerco e diz, não queremos ver isso, e acabou. De mãos dadas. Agora está ali a mulher entrufada, vendo novela com a vizinha, aquela coisa toda. É uma desgraça terrível, não é? Tudo que vai ver, está vendo. A gente não vai saltar nenhum parágrafo que o irmão Bernard fala contra a televisão. Inclusive, nós temos até um compêndio de citações sobre casamento, sobre controle de natalidade, televisão e política. Está meio custoso aqui, ó. Se o pecado, se é pecado, eu gostaria de saber se é pecado a gente receber algo das mãos de alguém que ganha dinheiro na prostituição. Pois a minha consciência fica como... Aí essas duas palavras não dei conta. Forcei, não consegui. Pois me põe enredado nisto. O irmão assinou também. Eu diria assim, olha, nós estamos numa hora que a gente tem que... Eu estava vendo na ceia, assim, algumas pessoas resgatadas, e aquilo gratifica muito o coração, a alma da gente. Que será que para elas serem resgatadas, a gente tinha que sofrer as experiências tão amargas como tem sofrido? Mas nós estamos numa hora de ter temor, só. Ninguém está condenando ninguém. Você não pode condenar uma meretriz. Agora, o certo é que a igreja não pode receber dízimos que ela saiba que procede de prostituição. Então, esse dinheiro, o irmão não pode dizimá-lo, porque você tem consciência de onde ele vem. Agora, eu não posso... Sei lá se você é um daqueles que... como os pais de Raabe, ela vendia o corpo para tratar dos pais. Eu não sei, muito embora estejamos na guerra. Por isso que as pessoas condenam as outras com tanta facilidade, e ao fazê-lo, elas já estão se condenando a si mesmas. Mas o que vai nos ensinar a ter essa prudência ao julgar as coisas? É isso aí, vivendo. Sofrendo aquilo. Agora, nós não podemos abrir mão disso. Desse dinheiro, o irmão não pode dizimar. Como se vender um cachorro, não pode dar o dízimo. Ganhou dinheiro com o cachorro? Não traga os dízimos para a casa de Deus. Cachorro não é coisa que cristão comercia, porque o cristão é dizimista, ele não pode dar dízimo de cachorro. Então, acho que cachorro, como eu respondia, cachorro, o senhor tem alguma coisa contra criar cachorro? Não. Criar cachorro como cachorro. Não, criar cachorro como filho, como gente, é outra coisa, é uma imundícia terrível. Cachorro na cama, cachorro dentro de casa, e cachorra, e dias terríveis, e aquela nojeira toda, promiscuidade, é horrível, é nojento. Agora, o cachorro guardando as galinhas do lobo, como é que chama? Da raposa. O cachorro guardando a casa, não é? Ali no pátio, aquela fera, que ninguém está passando a mão na cabeça dele, beijando, é outra coisa muito diferente. Muito diferente. Então, vejamos isso.
como é que eu vou fazer aqui? Eu tenho que ter tempo hoje, porque nós estamos terminando. Hoje faltam poucas páginas. Até tenho que acertar isso com os irmãos, porque eu estou em aperto. Há um monte de mensagens para ser distribuídas. E se nós formos fazer assim como a maioria está gostando, nós vamos ficar até dezembro sem distribuir essas mensagens. Chega um pastor, vem pregar aqui, já prega aquela mensagem, né? Como é que nós não temos ela? Não é? E eu sempre gostei de jogar coisa oficialmente, assim, de uma vez. Então nós vamos ter que gravar essas mensagens daquela outra maneira. Distribuir, depois a gente vai comentar. Né? Mas então fica assim. Como é que faz? Como é que nós vamos ajudar o irmão? Eu não posso ir mais além disso, porque se você está comendo disso, tem que comer, tem que ser ajudado. Fica o resto para o seu coração, né? Seu coração é que vai decidir. Só que você não pode dizimar, só isso. Não traga os dízimos que procedam da prostituição. Eu acho que eu não posso ajudar mais que isso. Vocês acham? Não, né? Não tem jeito. Né? Não tem jeito. Por que dizer que, sei lá como é que você vive? Então, vamos deixar aí por conta do seu coração mesmo. Agora aqui é um estudo um pouco custoso. Eu não sou um mestre, vocês têm que entender isso. Eu gostaria de saber o que é que tem nas seguintes dimensões. Por quê? Na primeira, penso eu que é esta que nós trata humana. A quinta fica os que dormem em Cristo. A sexta, penso que é a que fica Deus. Então ficou segunda, terceira e quarta. O que tem nestes? Explique-me, por favor, se possível. Não, irmão, espera um pouquinho. Na mensagem não sabeis, né? Mais ou menos assim. Você tem que ver, assim, nós estamos na primeira, segunda e terceira. Luz, matéria, espaço, tempo. Está tudo dentro da primeira, segunda e terceira. A dimensão humana. Luz, matéria, tempo, espaço, essas coisas assim, está dentro da primeira, segunda e terceira dimensão. Nós apalpamos, vemos, sentimos, aqui no corpo, na dimensão humana. A quarta é aquilo que é abstrato, mas que é captado pela ciência, a tecnologia, que é a televisão, o rádio, o fax, que para mim é um absurdo. Chegou, para mim teria chegado ao máximo. Você põe uma carta aqui num aparelhozinho, ela sai lá nos Estados Unidos. É como nós estamos comunicando, como o José Brana. Ele põe lá, sai na hora, telefona, pelo telefone. Sai a coisa escrita, assinada. Para mim chegou o fim. É? Para mim já bastava, não precisava mais nada. Eles querem transportar o homem pelas ondas, mas quem vai fazer é Jesus. Jesus. Isso aí vai acontecer, mas é Jesus, né? Isso aí é para o doutor Jesus Cristo. É. Então, a primeira, a segunda, a terceira, elas são tangíveis aqui pelo humano. A quarta é isso aí que você pode captar. Nesta hora temos vozes, imagens aqui, se ligar o aparelho. Essa é a quarta. A quinta é um pesadelo, é inferno. É um estado de pesadelo. Que a pessoa não chega na sexta, aquele espírito não chega na sexta dimensão e nem retorna. Retorna, porque o homem fora do universo dele, fora do universo dele, ele está perdido no espaço. Ele teria que chegar num outro lugar onde ele pudesse encontrar um obstáculo. Ou que seja, uma atmosfera que pudesse sustentá-lo ali. Ele não encontra, nesse vazio, ele não encontra, então é o tipo de um pesadelo. Nós estávamos comentando essa semana sobre o filme, o Ghost, aquele tem um fundo espírita. Espírita, começar, Ghost, a palavra Ghost quer dizer fantasma.
Não tem nada a ver com o Holy Ghost, que é o Espírito Santo. Mas é fantasma. Então, ali eles vêm, aqueles fantasmas, quer dizer, aqueles demônios, vamos dizer, vêm e apanham aqueles criminosos, fascínores, aqueles que morrem ali, estão certos. Acabou de morrer, então já está na outra dimensão. Uma dimensão que você levaria anos, luz, para chegar nesse corpo, ao expirar já entra nela. Então essa dimensão, a quinta dimensão, ficou bem explicada, é simples, é pesadelo. Não chega nem retorna, ele não encontra o universo para ele. Então ele fica no espaço, às vezes a pessoa está aqui e muitas vezes nós entramos nessa dimensão, em espírito mesmo, em situações difíceis, e a gente fica em suspense. O sono é prejudicado, e aquela tensão no estômago, e para comer, e coisa e tal, e não dorme, e pesadelos. Não é certo? Agora, a sexta dimensão ainda não é onde Deus está, porque você viu lá naquela êxtase do irmão Branham, ele queria ver a Cristo. O Senhor mesmo disse, não, ele está na sétima. Então, na sexta estão salvos, aguardando a ressurreição. Aquela multidão de brancos que o irmão Branham viu, abraçá-lo, coisa e tal. Ah, irmão, precioso irmão, aquela velhinha, aquela moça que foi uma velhinha aqui de 90 anos, né? Que foi um velho, aqueles velhos, né, que partem, coisa e tal. Então, lá eles eram jovens, são jovens, 18, 20 anos de idade, e lá, então lá é a sexta dimensão. Acho que está bem explicado, né? Primeira, segunda, terceira, que você perguntou, está aqui, é tangível. Sentimentos, sentidos, os sentidos, compreendendo a audição, paladar, visão, tato, e esses sentidos diversos do homem, com matéria, matéria, luz, espaço, tempo. A quarta é essa que está entre uma coisa e outra. E por isso que os demônios usam demais essa quarta dimensão. Parece que ainda tem mais, hein? Boas perguntas, boas. Elas trazem benefício para todo mundo. É bem batidinha a máquina, bem assinado, como um ofício mesmo. Gostaria de saber, quando a noiva receber o batismo do Espírito Santo, nós vamos viver apenas da palavra falada, não precisando mais trabalhar, por sermos perseguidos? E que estaremos escondidos? E que estaremos esperando o rapto por volta de 40 dias? E que as portas das igrejas estarão fechadas? Nós vamos ver o fim de Los Angeles. Gostaria de saber se uma pessoa que fala em línguas, ela mesma pode interpretar. Bom, então vamos uma de cada vez aqui, ver se eu só vou até onde eu dou conta, hein? Não, essa questão de 40 dias não é doutrina. Falou-se nisso muito no tempo do saudoso missionário João Martins, não é? Arte Rússia Martins? Não, João Martins, porque tem uma diferença. Arte Rússia Martins é um missionário que está aqui, veio para o Brasil, já faleceu. Agora, o João Martins ainda é vivo, mora nos Estados Unidos, foi quem viveu, conviveu com o irmão Brenner por mais de 20 anos. São duas pessoas distintas, não é? Diferentes uma da outra. Porque a gente fala irmão Martins, então o missionário Martins. É que havia certas coisas assim, baseado naquele tempo aqui da Bíblia, entre a ressurreição de Jesus Cristo, coisa e tal. E dizem assim que o irmão Brand disse que não, mais de 30, não, por volta de 40 dias, esse período. Assim, mais ou menos como o irmão está perguntando aqui. Agora, nós não temos. Se você pode, alguém já leu, encontrou isso na mensagem aqui? Levante sua mão. Apenas que nós não ficaremos
Bom, baseado nisso aí, né? Não menos de 30, nem mais de 40. Boa lembrança. Não menos de 30, não mais de 40. O irmão lembra qual é a mensagem? Parece que é religião de Jezabel, por aí mais ou menos. Não, né? Quem lembra? Ninguém lembra? A gente tem que olhar lá nas referências. Essa questão aí, haverá um superpoder nesse período? Terá que haver, talvez seja realmente o período da igreja primitiva reprisado, revivido. Talvez seja. Um período assim da palavra falada. É uma coisa que nós temos que simplesmente aguardar, não é? O fim de Los Angeles, também eu não sou muito capaz de responder. Por quê? Se o grande terremoto vai abalar toda a terra, o grande terremoto profetizado, estaria isso dentro da faixa aqui de acontecimentos simultâneos com o rapto, simultâneos, enquanto está acontecendo uma coisa, acontece a outra, acontece o rapto, enquanto estão acontecendo coisas. Bom, aí tem base, porque o irmão Brand disse que em meio à grande confusão, a noiva vai no rapto. A minha irmã estava perguntando, você sabe, diz que sumiram as pessoas, sei lá, onde, na Índia, desapareceram, e estão confusos aí, o que tem a ver isso? Deus, não tem nada a ver. Olha, você só pode entender que você não foi no rapto se você vê Elias e Moisés. Mas Elias e Moisés mesmo, isso é claro, vai ser exibido no mundo todo pela televisão, porque se uma coisinha qualquer, né, chama a atenção do mundo, e aquilo que vai fazer coisas que Elias mesmo fez e Moisés fez, eles vão fazer, porque são eles os mesmos. Então o mundo vai ficar sabendo. Agora, quem vê Elias e Moisés, de acordo com o quarto selo, de acordo com a palavra, não foi no rapto. Já entrou para o período da grande tribulação. Por quê? Quando isso desce, parece que a gente já cruzou com um avião, outro avião, sobre o mar de noite. Então, um passando para lá, outro para cá, mas é uma coisa sinistra, que eles acendem o farol nas nuvens e a gente sentado do lado da janela, então aquilo fica uma coisa sinistra assim, não é? E chama muita atenção. Então, cruzando, passando um para lá e outro para cá. Eu pensei exatamente isso, enquanto está passando aquela coisa para cá, inclusive fazendo o falso profeta, a besta, a igreja sobe no rapto. Foi o que o irmão Brand disse lá no quarto selo. Isso aí eu tenho certeza absoluta. Não é certo? Agora, se o terremoto de Los Angeles vai ser antes, lá da Califórnia, que vai sucumbir, vai levar Los Angeles para o fundo do mar, vai ser acontecimentos simultâneos, aí eu não posso afirmar. Eu não tenho como afirmar. Gostaria também de saber se uma pessoa que fala em língua, ela mesmo pode. Aliás, se você vai falar em língua e não interpreta, Paulo disse que fica vazio, que fica calado. Só se houver intérprete. O intérprete, eu não entendo que tenha que ser outra pessoa. Se a própria pessoa interpreta, então ele está havendo intérprete, não é? Agora, o irmão Brand também não abriu mão disso. Qualquer reunião que há línguas estranhas, a igreja às vezes faz silêncio para justamente não escutar a irmã ou o irmão falar em línguas, mas para escutar a mensagem que porventura tenha, que não seja coisa escrita. Como começa? Eis que eu estou convosco. Já começou errado. Isso é hábito pentecostal, porque a Bíblia já disse, Jesus disse, eu estou convosco até a consumação do século. Então, o irmão Brando disse, não há profecia
não tem que dar ouvido à profecia a respeito de coisas que estão escritas já. Isso é para a pregação da palavra. Não, profecia para dizer, eis que eu estou convosco, e outras coisas que já estão escritas. Ele diz, agora se a ponte ali do balneário vai cair, meu servo não passa naquela ponte porque a ponte vai cair, etc, etc. Aí ele diz, agora vai lá esperar a ponte cair. Se não cair, isso é do diabo. É mentira. A coisa é muito, muito séria sobre esse tipo de profecia. Não é certo? Então, que uma pessoa pode falar línguas e interpretar ao mesmo tempo, não tenha dúvida. É claro. Acho que agora acabou. Não, espera aí. Eu gostaria, essa pergunta aqui, a gente pode levar para estudo, não é? Também são perguntas que carecem de fazer estudo. Está tudo bem, vamos ficar de pé, irmãos. É o verso 26 de Eclesiastes, capítulo 7. Eu achei uma coisa mais amarga do que a morte. A mulher cujo coração são redes e laços, e cujas mãos são ataduras. Quem for bom diante de Deus escapará dela, mas o pecador virá a ser preso dela. Deus amado, nós te pedimos pela tua graça e pelo teu amor, que o Senhor nos perdoe e continue nos falando. Sabemos perfeitamente que o teu povo quer aperfeiçoamento, quer conhecimento para aperfeiçoar. Muitos há que buscam para progredirem na fé, no conhecimento e graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Isso está acontecendo diariamente aqui para nós, nessa chuva de ensinamento, essa fartura de pregação, 3 programas de rádio por dia, quarta, sexta, domingo, enquanto outros suspiram por uma reunião de 30 em 30 dias, 60 em 60 dias, ajuda-nos, ó Deus, a sermos agradecidos a Ti por essa fartura, em nome de Jesus Cristo. Ajuda-nos a armazenar, como Maria fez, para a hora do escândalo, para a hora da cruz. Em nome de Jesus Cristo, vivifica a tua palavra mais e mais em nossos corações. E ajuda essas pessoas que enfrentam essa condição do tempo, os filhos, os pais, as mães, as moças, os moços, as crianças, os adultos. Em nome de Jesus Cristo, pelo teu poder, te suplicamos estas bênçãos. Amém. Assentai-vos. O parágrafo 169, não? Que nós vamos continuar hoje, tendo aqui apenas uma, 2, 3, 4 páginas para terminar. Eu achei uma coisa mais amarga do que a morte. Mulher cujo coração não precisa temer ninguém. Acho que também aqui ninguém teria por que temer isso. Mas não vamos pensar em mulher fisicamente. A mulher igreja, que dá um sentido bom só para um lembrete, não é? E que laça com seus credos e dogmas e mata. Então, o profeta viu o que isso fez. Agora, o que foi que isso fez? O que foi isso? O que foi isso, irmão Isaías? Ele viu o que isso fez. O que é isso? O quê? Que acontecimento que ele viu? E que gritou, ai de mim, que vou perecendo.
Ninguém pode entrar em nossas denominações a não ser que receba um teste perante o psiquiatra para ver se o seu QI é certo ou não. Ele tem que ter um DDD, PhD. Vamos ver. Não? Antes que ele possa até mesmo vir para falar conosco. Nossas juntas não o aceitarão se ele não o fizer. Sabe, vocês são virgens, vocês não conhecem este mal. Vocês não sabem o que é esse sistema que o irmão Brennan está mencionando aqui. Graças a Deus que vocês nem conhecem. Nem precisa comentar, mas... Nossas juntas não aceitarão se ele não o fizer. Oh, que coisa! O melhor grupo na região. Olhe nos carros que estacionam em nossos estacionamentos. Eles são Cadillacs, Rickenbackers e assim por diante. Só carro de luxo. Que na época era o Cadillac, não é? Roy Rossers. Tem que engolir a língua, hein? Dobrar, hein? Rickenbackers. Eu lembrando Studebaker, né? Ele disse, o primo perguntou para ele, o que que é isso? Ele disse, tudo Studebaker, Baker, né? Que levou, que ele está caindo para a lama. O que que é isso, primo? Primo, tinha que é primo. É Studebaker, né? E eu fiquei com a Dodge, né? É. Nós temos visto essa coisa, é mundo de carro. Último tipo, essa aí, então, é a bênção do Espírito Santo. Entre aspas, entendo, né? Para eles era a bênção. Ou é? Nós temos visto essa coisa morrer. Morrer, simplesmente morrer. Nós vemos isso morto e a coisa inteira tem se tornado cheia de imputadas. Tornou isso feridas fétidas, melhor dizendo, como a Bíblia chama isso. É só feridas, completamente. Isso cheira mal. Isso é correto? Espiritualmente falando, eu estou dizendo isso, está vendo? Então, há cheiro espiritual? Há. Como há o cheiro aqui, natural, na dimensão humana, há o cheiro espiritual. E há coisas que... o credo, o dogma, é coisa fétida. Isaías denunciou isso lá na sua Bíblia, na sua enciclopédia, não? Deus falando, as suas mesas estão cheias de vômitos. Nós os vemos largarem, soltarem a palavra de Deus, exaltar os credos. O que nós vemos isso fazer? Atingiu com lepra, incredulidade, mas que coisa! Como Uzias tentou tomar o lugar de seu ungido, do ofício ungido, depois que ele havia sido atingido, e ele constatou que ele havia falhado. O segredo é, ele constatou que havia falhado. É melhor que eu. A melhor constatação da sua vida. Essa é a melhor constatação da minha vida, que eu tenho falhado. E nós temos visto estas igrejas tentarem tomar o lugar do ofício ungido para pregar a palavra de Deus e se tornarem estonteados com isso. Elas não sabem o que fazer. Coloque a palavra diante deles, eles não sabem o que fazer com a palavra. É horrível. Nós cremos que isso foi para um outro dia. Eles dizem, quando você vê, entre aspas, eles é que dizem, não é o profeta, porque se você não souber desse detalhe, que você diz, mas o profeta está dizendo que nós cremos que isso foi para um outro dia. Está entre aspas, está dizendo que eles dizem, é mesmo que você diz, eles dizem, nós cremos que isso foi para um outro dia. O que é? Eles estão confundidos. Como você pode manter o ofício ungido de Deus e negar a sua palavra ungida, a qual é Ele próprio na forma de palavra? Como você pode negar que a palavra está correta e então ainda dizer que você está ungido com o Espírito? Quem
quem nega a palavra não pode dizer que está ungido com o Espírito Santo. O que ele está dizendo é isso aqui. O Espírito aqui, ó, com letra maiúscula, o Espírito é o Espírito Santo. Por quê? Pode-se estar espírito, ungido com espíritos, mas espíritos outros, não é? A única coisa que manifestará a palavra de Deus é o próprio Espírito Santo. Quando ele, o Espírito Santo, vier, ele tomará estas minhas coisas e as revelará a vós. Disse Jesus. Isso é correto. Como você pode tomar o lugar do ofício ungido e pertencer a um credo ou denominação? Então, aí aprofundou mais. Não é só o indivíduo, a pessoa que tem um ofício para ser pastor e o outro não tem, quer ser pastor e vai ser pastor e vai pregar porque simplesmente tem o dom da palavra. Mas ele não tem um ofício. Não tem um ofício sacerdotal nele. Não é predestinado para aquilo. Está bem. Mas aqui está o grande mal que Uzias fez no sistema. O sistema, colocando credo, dogmas, no lugar de ofício. Normalmente, com todo respeito, é assim. Acidentadas na vida sentimental, então vão ser freiras. E outros com supostas condições vão ser padres. Não é isso. O outro vai ali para um seminário e volta com a linguagem toda afeminada, como ele disse, e aquele solteirão ali que não sabe qual é o seu lado. Simplesmente porque carrega um catecismo de credos e dogmas e não sabe mais do que ler aquilo. E aquela rotina. Então, eles estão fazendo com isso aquilo que Uzias fez. Eles não têm, não podem, Deus não unge credo nem dogma. O Espírito Santo não pode estar ungindo isso. Você não pode se enganar, nem mesmo com suas músicas. Nem mesmo com as suas músicas. Isso é certo. Quando ele, o Espírito Santo, vier, ele tomará estas minhas coisas e as revelará a vós. É isso que está acontecendo com a mensagem. Estava falando do próprio ministério dele. Isso é correto. Como você pode tomar o lugar do ofício ungido e pertencer a um credo ou denominação? Elas estão mortas. A coisa a fazer é prostrar-se e clamar. Senhor Deus, eu sou um homem de lábios impuros. Que até aqui só tem professado credos, dogmas. Sim, Senhor. É a única coisa a fazer. Aquelas denominações tentam tomar o lugar da Igreja Santa. Então eles dizem, nós cremos em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e Jesus Cristo, seu Filho. Nós cremos na Santa Igreja Católica Romana. É, eu fui, Steven, fiz uma parte do casamento de um primo meu, de um médico, que eu disse assim, se o Joaquim não for fazer meu casamento, eu não aceito, o outro também eu não quero. Bom, e lá estava o padre, então o padre abençoou em nome da Santa Igreja Católica Apostólica Romana. Abençoou o casamento em nome da Santa Igreja Católica Apostólica Romana. É por isso que está tudo abençoado. É. Aí eu li o Salmo 128, diz, já a bênção de Deus é condicional. Bem-aventurado o homem que teme o Senhor. Amém. Foi sim. Me lembro até que a noiva desmaiou lá. Né? Você lembra, mano? É o 173, não é? Aquelas denominações tentam tomar o lugar da Igreja Santa. Repetindo. Nós cremos em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, em Jesus Cristo, seu Filho. Nós cremos na Santa Igreja Católica Romana e todas essas diferentes coisas. Nós cremos na comunhão dos santos.
Dizem eles, né? Eu creio na comunhão de Cristo, agora diz o profeta. Sim, Senhor. Eu creio que os santos estão na glória, seguramente. Pronto. E eu creio que nós temos um mediador entre Deus e o homem. Sim, sim, Senhor. Empurre essa coisa. Aquilo, a Bíblia contradiz isso. Esses credos. Eles dizem, bem, isso é a Bíblia. Isso é Deus. A palavra era Deus. E a palavra se fez carne e habitou entre nós. Agora a palavra está em nossa carne, fazendo-se mesmo manifestada, ungida pelo Espírito Santo. Temos, digo, tempo de entrar em ação. Aí você se lembra, na última escola, entrar em ação. Os efeitos da visão sobre o profeta, ó que coisa! Fez com que ele confessasse que era um pecador, profeta ungido. Ele disse, eu sou um homem de lábios impuros, eu estou errado. Pronto. É profeta de Deus? É profeta de Deus. É Isaías? É. Mas eu sou um homem de lábios impuros, eu estou errado. Eu tenho pecado. Eu próprio sou impuro. Ele era um pecador. Ele confessou o seu pecado, sim, Senhor. Fez com que um profeta de Deus confessasse que ele era um pecador. Isso é o que a visão fez. Exatamente isso, irmão Isaías. Algum DDD, PHD, riem-se disto. Supostamente são certa hierarquia de alguma igreja. Não, isso não faria nenhum profeta confessar, mas foi a glória que ele viu. Vocês ouviram o que o cardeal disse no noticiário de hoje? Ele disse, há alguns que ensinam que o retorno do Senhor breve vem. Ele disse, porém naturalmente nós teremos que nos livrar desse grupo. Nós desejamos unir a religião mundial. Ele tem que nos livrar desse grupo que está pregando o retorno do Senhor breve. Precisamente, vocês pessoas não adormeçam agora. A coisa está mais perto do que vocês pensam. Este sujeito até que é bem aquele que não conhece José, vocês sabem. Observe, vem simplesmente tão astucioso quanto possa ser. Eles têm o domínio bem aqui, nesse último lugar, onde eles formariam uma imagem para isso tomar a confederação de igreja e fazendo isto falar exatamente do mesmo modo que a besta falou e dar a isto poder para perseguir todas as pessoas pias e mudarão os tempos e as leis de Deus. Bom, aí entra um pouco naquela pergunta, não é? Porque a igreja, a noiva pega um pouco da pressão. E possivelmente isso vai acontecer das igrejas serem fechadas. Ele disse, você pode chegar aqui um dia e encontrar uma placa na porta fechada. E aquilo virar um armazém, um quartel, uma coisa assim. Nós tínhamos comprado um terreno lá no centro de Goiânia, na rua 70. Tabernáculo era para ser lá e possivelmente a gente compraria o vizinho logo. Mas é engraçado, Deus me deu um sonho e eu vi aquilo tomado pelo exército, soldados do exército na porta e coisa assim. Eu disse, olha, aqui não é o nosso lugar. E peguei o jipim e vim. Quando chegou aqui na porta, em frente a esses dois terrenos, eram dois, né, até então, da esquina, não estava vendo. Eu disse para ele, é aqui, ó. É aqui. É. Precisamente o que isto disse. Nós chegaremos nisso mais tarde. Está tarde demais hoje à noite, porém nós, de qualquer modo, vocês conhecem isso, sim, senhor. Isto fez com que ele mesmo confessasse ser um pecador. Ora, se fosse um pretensioso de hoje, eles diriam, bem, eu sou o doutor fulano de tal. Eu ouvi um bispo dizer.
profeta dizendo: eu ouvi um bispo dizer, quando eu chegar ao céu, sabe o que eu vou fazer? Disse: eu vou até Jesus dizer: tu sabes quem sou eu? Eu sou o bispo fulano de tal. Ele disse: sim. Aí, o irmão Brenner, como é dia, já zombou um pouquinho, né? Sim, eu ouvi minha mãe falar do Senhor. Ele é Maria, né? Disse: um povo crê na Bíblia, que crê na Bíblia é como andar em água lamacenta. Veja só o que o bispo disse. Um povo que crê na Bíblia é como andar em água lamacenta, não se sabe aonde vai. Com razão aquele ex-padre Aníbal deixou de ser padre para virar batista tradicional, quase que ficou meia dúzia por seis, né? E trocou meia dúzia por seis ou seis por meia dúzia, né? Mas ele disse que se converteu ao ver a morte do seu, quer dizer, um dos fatos, do seu superior delirando com as chamas do fogo, que era um arcebispo, um bispo, na hora da morte, delirando com as chamas do fogo, do inferno. Então esse bispo diz: um povo que crê na Bíblia é como andar em água lamacenta, não se sabe onde vai. Não pensem isso. Ele é meu guia. Eu estarei pregando sobre isso amanhã à noite. É um guia, né? Sim, senhor. Ele o guiará através das águas lamacentas que há para atravessar todos os bancos de areia perigosos e todos os lugares altos e lugares baixos. Você navega lá no Araguaia e o rio baixa, fica... aí você vai entender o que é banco de areia mesmo. Por que mata? Você vai brincando na água, está aqui nos joelhos, né? Na cintura, e de repente... aqui normalmente ali é correnteza, aí vai embora. Então, todos os bancos de areia perigosos e todos os lugares altos e lugares baixos, seja onde quer que for, ele me guiará para o outro lado do rio da morte. Amém? Oh, sim, Senhor, ele guiará. Quando a morte vier, eu não temerei mal algum, pois tu estás comigo. Sim, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, mal algum temerei, tu estás ali. Se eu fizer a minha cama no inferno, Davi disse, ali está ele. Oh, se eu tomar as asas da manhã, voar para longe, ali está ele. Ele sempre está diante de mim. Logo eu não serei movido. Amém. Oh, que coisa. Tome aquelas asas e entre em ação agora. Sim, Senhor. Esse profeta entrou em ação rapidamente também. Ele ficou de joelhos e ele disse: eu sou um homem de lábios impuros. Então, logo que ele confessou, então, vejam a limpeza. Veio a limpeza. Você tem que confessar primeiro. Depois virá a limpeza. Eu desejo que você note quando este profeta, pense nisso, um homem que esteve com o governo federal, um profeta vindicado, e logo que ele teve a primeira visão, ele nunca havia tido visões antes. De outro modo, ele teria tido. Ele sentia a direção de Deus e ia de acordo com a palavra. Porém, desta vez, foi uma visão clara e ele gritou: eu sou um homem de lábios impuros e todas essas pessoas são impuras. Ai de mim, porque eu vejo a glória de Deus manifestada. E nós apenas olhamos nisto. Nós deveríamos estar voando para longe. Está vendo? Está vendo? Eu sou um homem de lábios impuros. Ele desceu ao altar. E ele disse: eu sou um homem de lábios impuros, Senhor. O que eu vou fazer? O que eu posso fazer? Pois eu te tenho visto manifestado bem aqui. Eu vejo um anjo estremecer a coisa. Eu ouvi falar e algo se moveu ali atrás. Amém. Eu espero que você não esteja adormecido. Oh, que coisa! Falou e algo aconteceu. Glória! O que aconteceu?
Então nós constatamos que ele confessou seus pecados. E exatamente tão logo que ele o fez, esta grande voz que havia estado falando voou para baixo, tomou sua mão, tomou a tenaz, apanhou uma brasa, colocou-a sobre sua mão, veio e colocou sobre os lábios de Isaías e o limpou. Note, ele nunca o enviou para obter um título acadêmico de PhD. Ele nunca lhe deu um livro de regras para aprender. Porém, ele, Deus estava mostrando ao profeta que seu poder de limpeza era através do fogo tirado do altar. Amém. O poder de limpeza de Deus hoje não é recitar um credo ou se unir a uma igreja. É o poder do Espírito Santo de fogo que desce e limpa o homem de toda incredulidade. Amém. A maneira de Deus de limpar um profeta é através do fogo, não através do credo. O que um profeta saberia sobre um credo? Ele vai ser usado por Deus. A palavra vai ser feita manifesta através dele. Logo, ele não poderia dar-lhe um credo. Ele se agarraria nesse credo. Então, ele tirou o fogo do altar e limpou o profeta. Confissão primeiro, então limpeza através do fogo. Glória a Deus! Observe! Confissão primeiro. Veja, confissão primeiro, limpeza segundo. Confissão primeiro, limpeza segundo, comissão terceiro. Amém? Aí está você. Primeiro, confissão. Eu estou errado. Segundo, limpeza. Justificação, santificação e batismo do Espírito Santo. Está vendo? Confissão, limpeza, comissão. Ide a todo mundo e pregai o evangelho. Estes sinais seguirão os que crerem. Amém. Depois da confissão vem a limpeza. Depois da limpeza vem a comissão. Pregar o evangelho, curar os enfermos. Não importava o que as pessoas diziam que ele... Finalmente, esse precioso pequeno profeta morreu sob a perseguição ao ser serrado em pedaços com uma serra. Lembre-se, foi quando Isaías fez a sua confissão que ele estava errado. Ele havia estado completamente errado. Ele havia estado se apoiando em seu credo, está vendo? Se apoiando no homem, um assunto feito pelo homem. Ele viu um rei que era um grande homem. Ele era um homem religioso, porém ele viu que todos os homens falham. Ele viu que todos os homens falham. Está vendo? Porém, quando ele mudou isso e olhou para cima e teve uma visão de quem era Deus, então ele disse: eu quero confessar que estou errado. Aqueles velhos credos não funcionaram mais, porque eles estão mortos e falidos. Está vendo? Isso é igreja, rapaz, é igreja. Eles não conhecem a lei. Na porta de igreja, hospital, eles têm que desligar aqui. Eles estão feridos de lepra. Porém, eu vi a glória de Deus feita manifesta. Um credo não pode manifestar isso. Um credo não pode dizer isso dessa maneira. Um credo não pode fazer isso dessa maneira. Necessita de Cristo para fazê-lo dessa maneira. Então, logo que ele viu isso, ele disse: agora eu tenho estado completamente errado, Senhor. E então veio a limpeza, logo veio a comissão. Oh, que coisa! Foi então que o Isaías purificado, quando Deus chamou: quem irá por mim? E foi Isaías que disse: Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim, o profeta purificado. Oh, não está vendo você influência? Não tome a influência de Marfela. Eu espero que não seja esse um nome aqui dentro. Não tome os nomes de a influência... de alguma menininha que vai à escola secundária com você, ou à escola comum, ou a vizinha do lado que corta o seu cabelo e usa shorts. Não tome essa influência.
Não toma influência de algum pastor de credo que negaria a palavra de Deus e lhe daria um credo. Não tome essa influência. Porém, permaneça ali até que você veja a glória de Deus cair. Veja algo se mover pelos seus efeitos. E veja isso acontecer exatamente da maneira que Deus o disse. Então clame: ai de mim, Senhor, eu tenho estado errado. Limpa-me agora, Senhor. Limpa-me, Espírito do Deus vivo. Cai em frescor sobre mim. O profeta, Deus se aproximando, considera-se um pecador. Mas o fogo santo queimando, então ele respondeu: Mestre, eis-me aqui, envia-me a mim. Ele estava pronto, ele havia visto algo, sim, Senhor. Muitos são os que vão expirando, sem ter esperança de ver Deus. Vai depressa lhes anunciando que Jesus os leva para os céus. Algo tem que ser feito, é mais tarde do que nós pensamos que é. Que a visão de Deus de tal modo influencie as pessoas que elas possam ver que o mesmo Deus que estava no templo com Isaías é o mesmo Deus em seu santo lugar hoje. Ele está no santo lugar do Espírito Santo. Ele é o Espírito Santo. Ele é o Espírito Santo. Ele uma vez fora carne. Agora ele é o Espírito se movendo entre seu povo, mostrando-se vivo, não um credo morto, porém um Cristo vivo. O mesmo ontem, hoje e eternamente. Isaías rapidamente responde: Mestre, aqui, envia-me a mim. Vamos orar com nossas cabeças inclinadas. O profeta, Deus se aproximando, considera-se um pecador, mas o fogo santo o queimando torna-o útil para o seu Senhor. Juntos. Fala Deus, fala Deus, fala Deus, toca-me com brasas do altar. Fala Deus, fala Deus, se alegre atento teu andar. Agora talvez seja o seu vizinho. Talvez seja a mulher com quem você trabalha, o homem com quem você trabalha, porém há muitos são os que vão expirando em credo e denominações. Sem ter esperança de ver Deus, vai depressa lhes anunciando que Jesus os leva para os céus. Fala Deus, fala Deus. Eu tive uma visão do Senhor, eu vi isso acontecer. Com brasa do altar, ele já falou agora. Fala Deus, fala Deus. Sim, alegra tendo teu andar. Agora com suas cabeças inclinadas, eu me pergunto se hoje à noite, como eu lhes disse que ao vir, eu tento estudar algo que eu penso que lhes ajudaria. Vocês viriam esse profeta. Ele foi um grande homem, ele nasceu para o propósito de ser um profeta. Ele descobriu que ele havia tomado o caminho errado. Ele estava se apoiando na força de Uzias, um rei. Ele viu que ele não se pode apoiar na força da carne. É perecível, é errado. Porém, olhe para o alto e veja Deus assentado no alto do seu trono. Olhe lá em cima para Jesus. Ele disse: eu sou o mesmo ontem, hoje e eternamente. Deixe-o apanhá-lo no Espírito. Observe e veja se ele não é o mesmo ontem. Quando aquele pequeno Isaías viu a visão de Deus se mover para baixo e entrar naquele templo, ele estava pronto para confessar seu erro. Ele estava pronto para confessar que ele não fez nada certo. E ele voou para a nação inteira. Ele fez tudo o que era certo então. Tudo o que ele podia fazer até que finalmente ele selou seu testemunho com seu sangue. Eu penso que esse seria o sentimento de todos nós. Quantos sentem que vocês gostariam de dizer, ouvir Deus dizer, que vocês gostariam, vocês diriam a Deus:
Eis-me aqui, envia-me a mim. Levante suas mãos. Aqui estou eu. Deixa-me testificar para o leiteiro. Deixa-me testificar para qualquer um que eu possa fazer algo. Deixa-me fazer algo, Senhor. Eu não peço para ser um pregador. Eu não peço para ser isto. Porém, Senhor, se eu sou um fazendeiro, faz-me um fazendeiro que possa testificar o meu fazendeiro vizinho. Deixa-me ser um fazendeiro que, quando eu vender o meu grão, eu possa testificar ao operador da máquina de cereais. Deixa-me ser um fazendeiro. Se eu sou uma mulher, deixa-me testificar ao homem do seguro. Deixa-me testificar ao leiteiro, ao jornaleiro. Deixa-me fazer algo, Senhor. Deixa-me ir no bairro e cair no agrado da minha irmã aqui perto de mim, que é má e pecadora. Deixa-me dar um testemunho com gentileza. Deixa-me cobrir a minha face com as minhas asas de humildade. Deixa-me cobrir os meus pés do mesmo modo. Deixa-me ser reverente em tua presença. Porém, envia-me com mais duas asas, Senhor, rapidamente a alguém. Eis-me aqui, envia-me a mim, envia-me a mim. Neste respeito, vamos todos nós pôr de pé, então, e fazermos serviço de consagração a Deus. O Todo-Poderoso está aqui. Vocês creem nisso? Nós estamos em sua presença divina. Não esqueçam isso agora. Sua presença está aqui no mesmo modo que estava. Francamente, desde que eu tenho estado aqui de pé, eu tive 4 ou 5 visões que já aconteceram. Isso é certo, isso é correto. Houve mais que 2 ou 3 pessoas que pertencem aqui à igreja que não disseram nada. Porém, isto está aqui do mesmo modo, correto. Agora, o que nós queremos fazer? Cada um de nós, em sua própria maneira, vamos nos consagrar a Deus. Nós vemos os sinais aparecendo de sua bendita vinda. Vede e contemplai as folhas da figueira agora. Estão se tornando verde. O evangelho do reino tem ido a cada nação. E nós estamos perto. O fim se pode ver. Isso é correto, isso é correto. Então, alegremente, nós anunciaremos a mensagem de sua bendita aparição. Logo ele vem em glória para dizer a todos: então acordai, vós santos do Senhor, porque dormitarem quando o fim está se aproximando? Aprontemo-nos para essa chamada final. Amém. As nações estão se rompendo, Israel está despertando, é uma nação agora. Os sinais que os profetas predisseram, os dias dos gentios estão contados, sobrecarregados de horrores. Isto se vê chegando logo em breve. Não somente as nações, porém as igrejas. Retornai, ó dispersos, aos vossos. O dia da redenção está perto. Os corações dos homens estão desfalecendo de temor. Estais cheios do seu espírito, vossas lâmpadas preparadas e límpidas. Olhai para cima, vossa redenção está perto. Falsos profetas estão mentindo. A verdade de Deus estão negando que Jesus, o Cristo, é nosso Deus. Você sabe que eles estão. Porém, nós andaremos onde os apóstolos pisaram. Pois o dia da redenção está perto. Os corações dos homens estão desfalecendo de temor. Estais cheios do Espírito. Vossas lâmpadas preparadas e límpidas, olhai para cima, vossa redenção está perto. Remova essa fumaça denominacional, remova essa fuligem mundana. O sangue de Jesus Cristo é mais do que suficiente para limpá-lo. Olhe para cima, deixe suas lâmpadas estarem brilhando. Tome aquelas asas e voe até alguém logo em seguida. Vamos levantar nossas mãos agora e dizer: Deus, eis-me aqui, envia-me a mim. Pai Celestial, consagrando-me a Ti nesta noite, Senhor, com esta igreja, depois desta mensagem rígida, dura, eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Aqui está minha igreja, Senhor. Que eles cubram suas faces com reverência. Que eles cubram seus pés com humildade.
que eles tenham a coragem de voar com esta mensagem rapidamente até alguma outra pessoa. Concede isto, Senhor, que eles testifiquem com gentileza, sejam sal da terra com seu Salvador nisto, Senhor Deus. Este é o nosso sacrifício, esta é a nossa oferta, esta é a nossa ação de graças. Isto é o que nós ansiamos, Senhor. Envia-nos hoje à noite a alguém que esteja perdido, que nós possamos trazê-los à igreja amanhã de algum lugar, que nós possamos ensiná-los o caminho do Senhor, que eles possam ser salvos, Senhor, pois é mais tarde do que nós pensamos. Concede isso, Senhor, que nós realmente tenhamos essa intenção em nossos corações. E enquanto nós falamos isso, Senhor, toma uma brasa de fogo do Espírito Santo no altar, no Calvário. Toca cada coração e lábio hoje à noite, Senhor, para que nós não falemos mentiras, para que nós falemos a verdade. Toma-nos nesta noite, Senhor, apenas o que nós somos. Todos nós não somos pregadores, todos nós não somos profetas, todos nós não somos faladores de línguas, todos nós não somos obradores de milagres, porém todos nós temos algo a fazer. Mostra-nos aonde está, Senhor, testificar, cantar o teu louvor. E como o grão sobre a água, retornará algum dia glorioso. Concede isto, Senhor. Aqui estamos nós. Envia-nos a nossos vizinhos, para onde quer que nós possamos, para o nosso companheiro, e dizer-lhes da vinda do Senhor. Concede isto, Pai. Abençoa-nos agora, que nós possamos ter um bom descanso em nossos corpos hoje à noite. Que nós possamos nos levantar e vir à igreja pela manhã. E que tu fales tão, tão poderosamente amanhã, que tu não deixarás nenhuma pedra por fazer. Que cada homem saiba como entrar nisto. Ensina-nos, Senhor. Nós estamos esperando. Ensina-nos pela manhã como chegarmos a esta medida completa, onde nós possamos ser filhos e filhas de Deus. Nós esperamos em ti, Senhor, com a brasa de fogo pronta para ser colocada em nossos lábios. Nós estamos esperando, Pai, no nome de Jesus. Agora, com nossas cabeças inclinadas, eu pedirei ao pastor, então, para vir à frente para a cerimônia de despedida. Deus os abençoe. Espero vê-los pela manhã, então. Deus esteja no nosso caso aqui, à noite. Né? Deus esteja com vocês, cure todos os enfermos e aflitos entre vós. Faça que cada um de vocês, eu me sinto cheio do Espírito Santo agora mesmo. Eu sinto o Espírito Santo, eu sinto a sua presença. Eu sei que ele está aqui, eu estou certo de que ele está aqui. Eu o vejo, eu sei que ele está aqui. Eu o vejo se movendo, essa grande coluna de fogo. Glória! A manifestação de seu ser, a deidade de sua presença, seu augusto ser, Deus. Cobre com as asas este povo. Não deixe que nenhum deles se perca. Eu oro. Glória a Deus. Aleluia.